Estamos a chegar agora, neste momento. Agarra aí. Já estamos a chegar à cascata. Vamos ver. Agora. Maré vazia. Podes ver maré vazia. Agora temos um engarrafamento. Vamos lá ver agora. Temos um engarrafamento. Vai parar ali e nós paramos. Paramos agora, já chegamos. Está gravando, está? Está. Relaxa. Não pode, podes dar. Está lá. Chegamos às Furnas. Está maré vazia, como estão a ver. Agora não estou a ver nada. Estou a ver. Estamos ali o castelo. A ponte. E a praia de cães? É permitido os cães. Maré vazia. E temos a cascata que fica para aquele lado. Já vamos lá ter a cascata. Agora vamos para. Vamos descer. Por um sítio mais complicado para fazer uma exploração. Agora vamos descer por aqui. Pronto. Maré vazia. Um pouco de vento. Estamos em agosto. De verão e temos aqui parte da cascata, a água que vem da cascata. E aqui estamos a investigá-la, passar para o outro lado. Agora vamos lá, vamos lá passar por aqui. Esta água vem da cascata, fica mais acima. Mas agora, esta água está um pouco fria. Um peixinho ao outro. Vamos abrir um bocadinho ali na parte de cima. Para onde passamos. Depois vem com os sapatos de caranguejo morto. Ali, como podem ver. Os sapatos à prova d'água hoje. Após ir para passar por água. Então vamos lá. Vamos lá até a cascata. Subi agora aqui. Se agora não escorregar com os sapatos. Vai escorregar. Pronto. Cá estamos. Estamos agora. Vamos lá. E ver a cascata das Furnas. Dia um bocado cinzento. Mas está agradável. Cerca de 25 graus, verão, como já tinha dito. Temos ali um cãozinho, como se diz em espanhol, um perro. Temos um Kevin sorridente. E havia outro perro, naquele lado ali à frente. Estacionamos ali o jipe. A família já foi com as crianças antes de nós. Vamos por aqui. Caminho da cascata. Isto está a gravar. Muito bem. É por este caminho. Não, é terra. Deve ser para aí 10 minutos a andar, um quarto de hora. Não sequer tanto, talvez. Temos ali uma estátua. Vamos ao pôr. Caminho. Vem de
indicação que a Rota Vicentina não é por aqui, com riscos cruzados. Bem, uma caminhada de volta da hora de almoço. Morta. Estamos a ribeira ali ao lado. Está sempre perdiante, não há falta de água. E lá vão ali as pessoas. E há algumas pessoas à nossa frente. Voltam para o mesmo sítio. Vamos seguindo. Os figos da Índia ainda não estão. Ainda estão verdinhos, como podem ver. Os bicos ainda estão verdes. Ainda não estão comestíveis. Vamos esperar ficar amarelos. Depois já podemos. Vamos continuar. Vamos continuar. Temos aqui moras silvestres, estas estão secas, como podem ver, não sei, há umas mais acessíveis, já foram comidas. Há ali umas, como podem ver ali, ali, esse chega lá. Temos aqui uma amora, pequenina ainda. Vamos ver aqui. Kevin já vai fazer degustação. Para ver como é que está, se está doce. Agora vamos lá ver. O que é que achas? Está boa. Está docinha? Está. Boa. Vamos seguir. Seguir caminho. É muito pequena, só cabe na cova do dente, como costuma dizer. Para o caminho. Os caminhos para cima. Para baixo, caminha para baixo, mais ou menos nesta direção. Cheirinho de ervas. Temos dois caminhos. Vamos ao mesmo sítio. Andam os zigzags. Isto é para aquele lado. Agora vamos lá. Clareira. Muitas raízes já. Tudo de ligação. Já perdi, já muitos. Mais pura. Vamos lá investigar esta parte.
falta de civismo, mais coisas aqui perdidas, não é? Temos que ir agachados, porque isto é pessoas grandes, já se sabe, mas temos que agachar. Mas tem que ser mais à frente, máscaras. Mais máscaras. Uma paisagem espetacular para o pessoal que está na cidade, é boa, parece-nos uma selva. Continua o tubo de irrigação, um obstáculo. Aqui são grandes. Vamos chegar ao fim desta parte. Agora temos por ali e por ali. Vamos experimentar por ali. Parece que deve dar ao mesmo sítio. Já ainda vim aqui há algum tempo. Mas vai tudo dar ao mesmo sítio. Parece uma expedição. É. Árvore, quando foi tirada a cortiça, em 2019. Já se está a ouvir água ao fundo. Já se ouve água ao fundo. Depois preparar um bocadinho só para ver ali a continuação da tal ribeira. Estávamos a ver há pouco onde eu passei. Estou a ver a aguinha. Vai chegar a manta morta. Deixa eu ver. Estás com um bocadinho. Mas está muito fria. A areia. Vamos ver. Está de espadeira, aqui. Folhas, tem das árvores e segue para a frente. Começou a ouvir água a cair do lado direito. Está um pouco escuro que não se consegue ver, mas deve ser por ali, se não há mais.
Se encontra lá umas pessoas. Cascata tem vários declives. Bem diz a cascata que está ali, lá em cima, passa para o resto. Vamos lá ver. Estão a ver. É a cascata. Cascata das formas. Agora está um pouco vazia, porque é verão, estamos em agosto. Agora estamos aqui com a cascata, a dita cascata. Vamos ver mais perto. Espera um pouco. À altura que isto está, então a tudo de rega, vim para aqui, estão a ver, chega mais ou menos ao joelho, talvez deitar a ver para tomar banho, ao menos para pescar. Agora vamos subir aqui esta parte, vamos investigar esta parte aqui de cima. E dá a continuação. Vamos a ver. Pescar. Não. E os tubos de rega. Aqui. Agora vamos descer. Vamos descer. E vamos subir lá a parte de cima. Agora. Lá chega pelo joelho. Estás a ver? Cascata de Mil Fontes das Furnas. Dizem que a água é da barragem de Santa Clara, que é da rega, que vem ter aqui, como dizem. Ora, vamos subir agora para ver a continuação. Vamos subir. Riços fazem quase escadas. É. É. Boas escadas. Aqui uma figueira, lá direito, vou passar por ela agora. Aqui há alguns atos de vandalismo, escrever aqui na árvore, vamos lá ver, continua para a frente. Cá o resto da cascata, como estamos a ver daqui, muito bem. Continua. Vamos continuar. Thank you.
Agora aqui também dá para os vidros mais ou menos, onde tem está um pouco mais alta. Do outro lado. Vamos subir aqui. Continua. Vamos ver até onde podemos ir. Atrás. Vamos deixar sítios para que vocês não tenham que ir. Simplesmente que eu conheço logo o que é que espera para a frente. Muito doido. Já estou aqui preso. Uma silva. Ai. Já estou aqui preso. A chuva já estou. Ah, pronto. Já me libertei. E temos aqui mais uma. Mais uma silva. Ah. É. Espetáculo, não é? Pessoal de Lisboa. Pessoal do Brasil, pessoal da África. Aqui. Ah, vou dar para o juiz também. Vamos ver. Aí. Vamos ver se vou pagar frio. Ver o que é que ela manda à frente. E pronto. Não vale a pena continuar mais. Isso mesmo, já está quase no fim, agora já começa a ser a densa, está mais densa a prestação, como podem ver. Agora vamos fazer o caminho de regresso, que é de Kevin. Caminho de regresso. E pronto, agora é só fazer o caminho inverso. E está feito. Já vocês deixaram da cascata, hein, pessoal? Está muito bom para esta época do ano. Verão, calor, água fresca, está fresquinho aqui coberto pelas árvores. Um espetáculo. Até à próxima. Espero que tenham gostado do vídeo. Obrigado por assistir.